A Polícia Militar apresentou aqui no NISC, Núcleo Integrado de Segurança Comunitária, o Leonardo Gomes de Lima. Ele tem 39 anos, é natural de Lagoa dos Gatos, mas mora aqui no bairro do Salgado. Informação que ele bebeu muito, bebeu. E chegou em um veículo, um Fiat, aqui no bairro do Salgado, e começou a quebrar. E foi apresentado ao estado desse cidadão, como é que ele está totalmente embriagado, chegou até a agredir policiais militares, né? Por que você fez isso? Eu vou saber do Cabo Ítalo. Cabo, foi que aconteceu, Cabo? Diga aí. Mas nós fomos solicitados pela central do batalhão, que tinha um cidadão, esse cidadão estava numa rua ali no Salgado, com uma pedazinha, quebrou o carro de um cidadão todinho, e estava virado. Aí nós levamos ele para o hospital para ser medicado. Chegou lá no hospital, tiramos a algema dele, que ele estava sendo medicado, ele agrediu o colega nosso, um cabo, com a corona na cabeça, cortou com a algema. O Cabo Salvador. Cabo Salvador. Aí eu tô trazendo ele pra aqui agora pra ser tomado as medidas cabíveis. Chegou até a quebrar os seus óculos, hein? Foi, quebrou meus óculos. O procedimento vai ser feito aqui na segunda delegacia, já que isso aconteceu no Salgado. E outro procedimento na terceira delegacia. Ai, que você é Adeildo! Como é que faz? É com você, como é? Adeildo. Adeildo? Silveira. E aí, foi o quê? Foi muita cachaça, foi? Só pode. Só pode. Foi o quê? Pitu, cana... Eu só bebo latinha. Latinha. Foi quantas latinhas? É, umas quatro. Quatro. E qual foi o tira-gosto? Linguiça. Linguiça, né? Mas tem maconha na jogada, não? Eu sou um cara homem, meu velho. Você é o quê? Eu sou um cara homem. Você é o quê? Não me tira de tempo, isso. Tá arrependido, não? Eu arrependido de quê? Agrediu um policial, rapaz. Eu arrependido. Agrediu um policial do hospital, foi fazer um... Mas eu não tava lembrado disso, não. Não tava, não? Tava, não. Tava muito doido, né? É, por causa de cachaça, né? É, mas vai deixar essa cachaça, não vai? Só pode. Aí que... Você foi quebrar o carro do rapaz? Eu quebrei porque eu tava muito doido, meu velho. É, muito doidão, né, Léo? É bom, se eu tivesse bom, eu ia quebrar. E era? Não ia. Não ia. Já fosse preso alguma vez? Eu não sei quantas vezes. Só cachaça. Só cachaça. Eu vou fazer o quê? Mas deixa essa vida, rapaz. O quê? De vez em quando eu tomo a minha cachaçinha e gosto de tirar... Tirar onda, né? Tirar uma ondinha, né? Quebrou o carro do rapaz. Eu não me lembro. Agrediu o policial. Pode filmar aí. Oi, eu tô dizendo a verdade. Tá entendendo? Pode filmar, não pode? Pode, apoio. Viu? Eu tô dizendo a verdade, olha. Quando eu tô muito doido, eu não me controlo. Foi muita maconha. Ah, ai! De novo. Ah, ai! Muito bem. Cachaça, carai! Como é, rapaz? Cachaça, carai! De novo! Toma cachaça, carai! Muito bem. Com imagem...